A Polícia Rodoviária Federal dá dicas para os condutores nesta época do ano. As rodovias estão cheias e não é só de buraco, não. Nós observamos que o movimento do Ano Novo está maior do que o do Natal. A estrada está muito cheia de domingo para cá, a estrada aumentou muito o fluxo. E a recomendação, primeiro, fazer um check-up do veículo, ver as condições do veículo. Outra, não viajar à noite. Está muito inseguro, a estrada está mal conservada. Quem está indo para o Espírito Santo, que vai pegar a 262 a partir de Realeza até a divisa, está terrível. Parece que a estrada foi bombardeada de tanto buraco. Então, você viajar à noite não é recomendável. Você vai ter transtorno, vai ter problema, você vai furar pneu, vai ficar parado na beira da pista, vai correr riscos desnecessários. Viagem de dia, porque qualquer recurso é muito mais fácil durante o dia do que à noite. Né? Então, ficar atento. Existe nesse período, a gente vê muitos motoristas que são inexperientes, que é aquele motorista que a gente chama motorista de fim de semana, que é aquele que só dirige dentro da cidade, final de semana ele quer ir transitar, fazer uma viagem, e ele não tem a maldade, a experiência de estar andando na estrada, porque você dirigir dentro da cidade é de uma forma, você dirigir na rodovia é diferente. Então a gente vê isso constantemente. Nessa época de ano a gente vê muitos acidentes por falta de experiência dos motoristas.